Boa noite a todos, especialmente boa noite a todas. Bem-vindos ao mini-concerto comemorativo do Dia Internacional da Mulher. Há um ano atrás, muitas das nossas associações, muitos dos nossos clubes comemoravam, faziam jantares evocativos, comemorativos do Dia Internacional da Mulher a esta hora. Este ano não é possível por causa da pandemia que já está entre nós precisamente há um ano, e foi por isso que nós decidimos assinalar este dia, comemorar este dia, de uma forma diferente, com os nossos músicos, com a nossa cultura, com os nossos cantores, e fazermos este mini-concerto, assinalando assim este Dia Internacional da Mulher, deixando também uma marca do município de Mira ao assinalar este dia. Quero deixar um especial agradecimento àqueles que aceitaram logo, desde a primeira hora, o convite para aqui estarem, para virem fazer aqui este projeto connosco, ao Ricardo, ao Tomás, ao António e à Mariana, que está ali e que depois vai cantar aqui para vocês. Por isso, queria deixar um especial cumprimento, queria deixar uma mensagem de esperança. Com certeza para o ano, e de certeza que para o ano estaremos a comemorar o Dia Internacional da Mulher de outra forma, a comemorar da forma que vocês, mulheres, costumam comemorar este dia. Por isso, vamos ter essa esperança e vamos esperar que para o ano vai ser diferente. Muito boa noite a todos e um bom espetáculo.
Muito boa noite a todos. Desde já queria agradecer à Câmara Municipal de Mira pelo convite para estar aqui a cantar para todos vocês, para comemorarmos o Dia da Mulher. É um enorme prazer e um enorme orgulho estar aqui a cantar em tempos tão atípicos. No entanto, não podemos deixar que os obstáculos sejam impeditivos de nos proporcionar bons momentos. E por isso aqui estamos, de forma diferente, como os tempos obrigam, a comemorar um dia tão bonito como este. Queria apresentar as pessoas fantásticas que estão aqui comigo e que aceitaram o convite para estar aqui. Na percussão, Ricardo Mingates. E agora nós estamos a sentir o calor vindo lá de casa dos aplausos. Um aplauso para ti, Ricardo. Na guitarra portuguesa, Tomás Pauzeiro. Um aplauso muito grande para ti, Tomás. E na guitarra clássica, António Veríssimo. Um aplauso para si. O próximo fado que nós vamos cantar chama-se Estranha Forma de Vida. Fiquem connosco aí em casa a ver este concerto tão pequenino que preparámos para vocês. Saudade foi por vontade de Deus. Que estranha forma de vida tem este meu coração. Vive de vida perdida, quem lhe daria o condão? Que estranha forma de vida. Um coração independente, um coração que não comando. Vives perdido entre a gente, teimosamente sangrando. Um coração independente. Eu não te acompanho mais. Para, deixa de bater. Se não sabes onde vais, porque teimas em correr, eu não te acompanho mais. Se não sabes onde vais, para, deixa de bater, que eu não te acompanho mais. Muito obrigada. Falta-nos aqui aquela energia vinda de vocês, dos aplausos todos, quando estamos todos juntos. Mas para um momento bem breve, esperemos que estejamos todos juntos outra vez a celebrar e a aplaudir e nós a sentirmos aqui a vossa energia. Como não podemos, esperemos que estejam aí em casa com um bom copo de vinho ou com a bebida que gostarem mais a fazer um brinde à mulher que é um ser tão especial. Se me pedissem para caracterizar, para definir cada letra de mulher, o M para mim se calhar seria magnífica,
o U seria de única, o L seria de linda, o H seria de humana, o E seria de exemplo e o R seria de resistente. Todas estas características e muitas mais caracterizam todas as senhoras que nos estão a ver lá em casa e para elas que estamos, é que estamos a fazer este concerto e, portanto, queria deixar aqui um beijinho muito especial nos vossos corações e esperemos que gostem do que preparámos para vocês. O próximo fado chama-se Velha Tendinha. Junto ao arco da bandeira há uma loja tendinha de aspecto rasca e banal. Da história da bebedeira, aquela casa velhinha é um padrão imortal. Velha taberna, nesta Lisboa moderna, és a tasca humilde e terna que mantens a tradição. Velha tendinha, és do tempo da pinguinha, dos dois brancos, da gimbrinha, da boêmia e do pifão. Noutros tempos os fadistas iam já grossos das hortas para o seu balcão catorrar. E os fidalgos, os artistas, iam para aliar as mortas, ouvir o fado e cantar. Velha taberna, nesta Lisboa moderna, és a tasca humilde e terna que mantens a tradição. Velha tendinha, és do tempo da pinguinha, dos dois brancos, da gimbrinha, da boêmia e do pifão. Velha tendinha, és do tempo da pinguinha, dos dois brancos, da gimbrinha, da boêmia e do pifão. Muito obrigada. Esperemos que aí em casa também estejam a gostar, tal como nós estamos a gostar. O próximo fado que eu trouxe para vos mostrar chama-se Nem às Paredes Confesso. Que ao fim eu não mereço. Vê se me deitas depois culpas no rosto. Isto é sincero, porque não quero dar-te o desgosto de quem eu gosto. Às paredes confesso e nem aposto que não gosto de ninguém. Podes chorar, podes rogar, podes pedir também de quem eu gosto.
paredes confesso. Quem sabe se te esqueci. Quem sabe até se é por ti, por quem eu espero. Se eu gosto ou não, afinal, isso é comigo. Mesmo que penses, que me convences, nada te digo. Às paredes confesso e nem aposto que não gosto de ninguém. Podes chorar, podes rogar, podes pedir também. De quem eu gosto nem às paredes confesso. Podes chorar, podes rogar, podes pedir também. De quem eu gosto nem às paredes confesso. Obrigada. O Dia Internacional, o dia da Mulher, deve ser visto como uma mobilização para a conquista dos direitos das mulheres. Cada uma de vocês aí em casa é especial na vida de alguém e por isso nunca desvalorizemos as mulheres em relação aos homens, porque nós temos uma característica que nos distingue, que é, nós conseguimos criar uma vida dentro de nós, e isso é magnífico. Por isso, nós vamos terminar o nosso concerto, e eu quero dar em cada um dos vossos corações um beijinho e um abraço muito apertado nestes tempos difíceis, e sejam felizes. O último fado chama-se Lisboa e o Tejo. E também tem ciúmes como nós. Lisboa, quando sofre, canta o fado com o soluço triste em sua voz. Lisboa é namorada delicada, vaidosa e orgulhosa de assim ser. Lisboa fica às vezes amuada se o seu amor não lhe oferecer. Chama-lhe marinheiro, fala dele na rua e sente ciúme dos olhos da lua. Chama-lhe marinheiro, sem rumo nem rota, sempre atrás das asas de alguma gaivota. Ele numa onda atira-lhe um beijo e assim namoram. Lisboa e o Tejo. Lisboa tem arrufos com namoro, se o vê fazer olhinhos às estrelas, então vai mirá-lo ao miradouro, que não vá o diabo tecê-las. Lisboa, quando desce uma colina para namorar com ele, toda se enfeita. Lisboa, deixa a saia de varina para ouvir os piropos que ele deita. Chama-lhe o marinheiro, fala dele na rua e sente ciúme dos olhos da lua. Chama-lhe o marinheiro, sem rumo nem rota,
sempre atrás das asas de alguma gaivota. Ele numa onda atirei-lhe um beijo e assim namoro Lisboa e o Tejo. Chama-lhe marinheiro, fala dele na rua e sente ciúme dos olhos da lua. Chama-lhe marinheiro, sem rumo nem rota, sempre atrás das asas de alguma gaivota. Ele numa onda atira-lhe um beijo e assim namora Lisboa e o Tejo.